God for us training. All those treks, all those climbs. It's as if he'd been preparing me for something like this all along. It's clear that there are people living here, and they're organized. They're killing and recruiting. But why? It's like some kind of cult. But a cult of what? What do they want? What are they looking for? Fala aí, galerinha do YouTube, beleza? Aqui que tá falando é o Biasi, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo, galera. E hoje continuando aqui o nosso playthrough de Tomb Raider. Bom, vocês lembram que no vídeo passado eu não tinha atualizado o diário da Lara, né? Eu não tinha deixado ela falar, né? Eu não deixei ela terminar a fala dela. Só que agora, cara, aconteceu uma coisa muito inesperada. Eu acabei perdendo o save, não me perguntem como. E eu continuei de um outro save que eu tinha um pouquinho antes desse aqui. Então se tiver alguma coisa diferente do que vocês viram no vídeo anterior, vocês me desculpem, tá? Bom, temos aqui um pontinho de habilidade pra gente upar. Vamos ver aqui o que a gente consegue achar. Caçadora, mão firme, capacidade de munição. Isso aqui é de level 2. Bom, não vamos upar nada por enquanto. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui pra melhorar nos equipamentos. Vou melhorar o rifle aqui. Deixa eu ver. Bem de alta capacidade, vai. Beleza, não sobrou nada pra nós. Então vamos continuar aqui, né? Bom, a gente parou exatamente aqui, nesse lugarzinho aqui, que a gente tem que ir pra uma torre de rádio. Olha, tem um tesouro GPS aqui. A gente tem que ir pra uma torre de rádio. Morre, diabo! Bom, a gente tem que ir pra uma torre de rádio pra gente mandar um sinal, a gente mandar um SOS pros caras virem buscar nós. É, parece que vamos ter que dar uma escalada. Vamos ter que dar uma trepada daquela torre de rádio ali. Ah, isso aqui é uma nota falando que o padre Mataia sacrificou seus amigos porque sei lá o que, né? Bom, se vocês não perceberam ainda, eu tô jogando com controle de Xbox aqui, né? Não que isso seja alguma coisa relevante pra esse vídeo ou pra qualquer outra coisa, mas... sei lá. Ai, caralho. Espero que eu consiga me dar bem com esse controle aqui, porque eu não consigo... mal consigo jogar com mouse e teclado. O controle, então, vixe. Daí que é foda. Beleza, vamos dar um coice aqui. Crendos, pai. Minha nossa. Eita, caralho. Rebentou tudo o negócio ali. Puta merda. Smoke.
Com certeza a neve não é normal, principalmente porque algumas portas atrás estava meio, como se diz? Não estava nevando algum, tipo, 100 metros atrás não estava nevando e agora está nevando. Isso é uma pergunta que qualquer pessoa que joga esse jogo faça, mas isso é explicado um pouquinho mais pra frente, na verdade, bem mais pra frente. Oh, carai! Ah! Essa é aquelas... aquelas partes do jogo que eu gosto de falar que é as partes de... as partes de masturbação, né? Que eu pelo menos chamo assim, né? Porque não sei se as pessoas normais chamam assim, mas eu chamo assim porque simplesmente você não faz nada além de bater uma siririca pro controle. Entendeu? Você fica... ô, carai! Fica parado, diabo! Eu não vou me dar bem com esse controle aqui, cara. Não, velho. Vai dar muito certo, não, cara. Ah! Volta! Além do mais que... com o arco aqui já é difícil você mirar, cara. Mesmo com o mouse e teclado, o arco ele fica... complicado pra você mirar. Eu não sei porquê. Deve ser a mecânica do jogo. Ou eu que sou muito ruim mesmo. Mas é complicado, cara. E por mais que jogar com controle seja, digamos, um pouquinho mais estiloso do que jogar com mouse, ô, viado. Um já era. Bota a cara aí. Vai subir lá não, viado. Vai subir lá não. Explode, viado. Oh, caralho. Ai, eu errei. O engraçado é que você pode dar 50 tiros no peito do cara, mas você só mata ele quando você acerta na cabeça, cara. Isso é muito escroto, cara. Olha isso. Você tem que dar, tipo, 3 flechadas pra matar ele com tiros no corpo e uma pra cabeça. Só que o que acontece mesmo é você só consegue matar quando acerta na cabeça. Exceções à parte, né? Quando o cara tá na tirolesa ali. Eita porra. Errou. Quando o cara tá na tirolesa, basicamente, se o cara tossir ali em cima, ele vai morrer. Taca fogo! Bota a cara aí. Isso. Queima aí, viado. Vamos lá. Tem um carinha que morreu aqui. Bom, essa é a parte que você... essa é a parte que você tranca o cagador ferozmente, né? Não passa nem agulha com britadeira, meu filho. Como diria o nosso querido amigo Zigueira, né? Não passa nem agulha com britadeira. Mas basicamente não é uma coisa tão complicada assim. Só você
você ir na direção do cara quando ele... quando ele estiver chegando perto. Quando você vai na direção dele, quando você estiver perto, é, você se esquiva pra trás, né? Aí, tipo, ele vai vacilar ali, digamos assim, pra ele tentar te acertar, daí só você puxar uma arma ali e atirar nele. É simples, cara, é bem simples. Porém, muitas vezes é complicado, né? Se tiver dois deles ali, eu não sei se tem dois no, em alguma parte do jogo, mas... eu creio que tem, assim, faz até um tempo que eu não jogo, faz, sei lá, um mês, dois. Mas se tiver dois aí complica um pouquinho. Bom, vamos lá. Agora a gente tem um acampamento aqui, cara. Véi, tem um acampamento aqui. Vambora. Bom. Pontos de habilidade. Vou pegar... colecionador de ossos. É. Dá pra ganhar mais XP com isso aqui, né? Vamos pegar aqui... peças pro arco. A gente pegou uma peça do arco ali embaixo, né? Freio do bocal, pente duplo, abertura de ejeção polida. É, pode ser isso aqui, então. Bom, agora nós temos que subir nessa torre ali pra mandar um sinal de rádio. Mas, porém, contudo, no entanto, isso vai ficar para um próximo vídeo, beleza? Então é isso, galera. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de deixar seu like, seu favorito, seu comentário, que isso me ajuda muito. Obrigado pelo carinho de vocês e fui!